Bom dia, pessoal, bom dia a todos que acompanham o canal aí. Eu com o Fiesta aqui, ó. Falar hoje de um barulho da suspensão. Esse carro aqui foi mexido bastante coisa aqui pra tentar solucionar o problema. O barulho era na parte aqui do amortecedor. Tinha uma vibração. Na hora que passava no paralelepípedo, nos buracos, ele batia ferro com ferro. Mas aos olhos aí não dava pra ver nada. Então o barulho representava na parte da coluna do amortecedor, aí desmontamos. Desmontamos e já tirei o amortecedor aqui, ó. Ó, ele pegou uma folga na haste. Ó, essa folga aqui, ó. Não sei se dá pra perceber o barulho. Aí esse barulho aí que faz, né? Aí com o montado no carro dá um barulho maior. E, bom, espero que vocês gostem aí da dica aí de hoje, viu? Fique com Deus, Deus abençoe a todos.